Bom, pessoal, aqui é o Samuel. Agora em definitivo aí para a gente poder começar o nosso papo. Primeiramente, boa tarde a todos. Quero mais uma vez agradecer o pessoal do E-Commerce Brasil pelo convite. Tá? Muito obrigado mesmo aí. A gente tem sido uma parceria muito bacana aí para a gente poder levar conteúdo para as pessoas. Todo mundo que já está aí, já tem aí uma galera ouvindo a gente. Uma boa tarde aí para todos vocês. A gente tem aí uma horinha para a gente poder falar um pouquinho de como vencer essa crise braba aí que está todo mundo passando, através de estratégias de multicanalidade e omnichannel, tá? Eu vou me apresentar aqui rapidamente, e aí logo na sequência a gente já conto para vocês a agenda que a gente preparou. Tá? Então, eu sou Samuel, para os que ainda não me conhecem, tenho uma formação aí bem focada em tecnologia e negócios. Então, eu acabei vivendo aí os dois mundos, né, de tecnologia e gestão de negócios. Essa é a minha formação. Eu estou na Millennium faz 13 anos. Hoje eu sou head de produtos, né, sou diretor de produtos. Sou professor universitário, dou aula aqui em São Paulo, em algumas faculdades, às vezes viajo para algumas faculdades aí no sul, principalmente. Tenho uma série de artigos escritos tanto sobre e-commerce, né, essa parte de gestão do e-commerce, como de sistemas em alguns portais, então E-Commerce Brasil, e-Masters, T-Inside, T-Especialistas, são uma série deles. Sou palestrante nos principais eventos de e-commerce e TI do Brasil. Tive a oportunidade de, nos últimos 2 anos, aí 2015, 2016, ser indicado ao prêmio ABECOM, o prêmio da Associação Brasileira de Comércio Eletrônico. Ano passado, né, depois de duas indicações que eu recebi aí para o E-Commerce Brasil, para o Prêmio E-Commerce Brasil de Inovação, ano passado eu acabei vencendo esse prêmio, né, foi a maior votação aí, foi uma surpresa muito legal, fiquei muito feliz com isso. E a minha especialidade são os sistemas de gestão e o e-commerce. Eu estou aí nessa luta há 17 anos, né, tentando levar conhecimento e tentando fazer aí as operações funcionarem. Só para contar aqui para vocês rapidinho, né, eMillennium é um software ERP. Hoje a gente tem um pouquinho mais de 1.650 clientes. A gente tem uma estratégia de lojas físicas com mais de 5 mil PDVs. São mais de 330 lojas virtuais. Hoje são 30 e poucos mil, passou já de 31 mil usuários ativos e 22 anos de experiência. Então, um pouco do que eu vou contar para vocês hoje tem a ver com essa história da gente conhecer muito o mundo físico e o mundo online e misturar tudo isso para falar da Omniera, tá bom? Aqui, ó, eu defini uma agenda, né, para a gente falar a respeito de como é que as coisas vão correr aqui. E essa agenda, eu vou falar um pouquinho dos conceitos de multicanalidade e omnichannel. Em seguida, a gente vai falar dos desafios, né, para você conseguir colocar, né, a tua loja e praticar realmente no dia a dia o multicanal e omnichannel. E aí eu vou tentar ser muito breve nesses dois primeiros pontos, porque eu quero focar muito no terceiro. Eu quero mostrar cases para vocês, tá bom? Porque tem um monte de gente falando assim: ah, esse negócio aí de multicanal e omnichannel não funciona, só vi isso lá fora, aqui no Brasil isso ainda não funciona. E aí eu quero mostrar alguns cases para vocês entenderem o que algumas empresas estão fazendo, tá bom? Olha só, duas coisas aí importantes. A primeira é que o pessoal do E-Commerce Brasil depois disponibiliza esse material no formato de um vídeo para vocês. E aí muita gente quer receber também essa apresentação, esses slides que eu estou fazendo aí. Então lá no final eu vou deixar para vocês lá os meus contatos para vocês poderem me pedir, tá, os slides. Aí você me manda e-mail, me manda um WhatsApp pedindo os slides, eu te devolvo aí amanhã, aí até o fim dessa semana eu te mando também, porque eventualmente o pessoal quer olhar em mais detalhes, tá bom? Então vamos começar aqui com o primeiro item da agenda, que a gente falar então os conceitos de multicanalidade e de omnichannel. Então, primeira coisa é que
Existem empresas ainda hoje que pensam da seguinte forma, tá? Dentro do contexto que eu vou mostrar para você aqui, ó. Essa é uma teoria muito antiga, lá de 1960, que diz o seguinte, né? Os fabricantes, eles se comunicavam com os distribuidores. Os distribuidores, por sua vez, conversavam com os atacadistas. Os atacadistas com os varejistas. E os varejistas é que falavam com os consumidores, tá? Então, nesse contexto aí, a gente tinha uma situação muito rígida, onde o consumidor final, ele não falava direto com o atacadista, com o distribuidor, com o fabricante. As coisas eram muito mais rígidas, eram muito mais complexas. E aí o consumidor, ele não tinha muita voz, né, para poder interagir lá com o fabricante, para fazer uma reclamação. Hoje, com o advento da internet, mobilidade, redes sociais, esse paradigma caiu, né? Hoje as empresas não funcionam mais assim, tá bom? Vou contar daqui a pouco como é que as empresas começaram a se comportar, tá? Em relação à multicanalidade, a gente precisa entender que tudo começou com a história do canal único, né? Single channel, que o pessoal chama. Então, talvez algumas empresas ainda vivam assim, né? O teu consumidor, ele se relaciona com a sua loja, né? Então, assim, o único momento de interação, muita gente durante muito tempo fez aquela história do carnê. Tem empresas grandes até hoje, né, que o cara tem o carnezinho lá para o cliente voltar na loja, porque o único ponto de contato que ele tem com o cliente é a loja física. Então, ele dá um jeito de trazer o cara de volta todo mês para pagar o carnê, e aí nesse modelo o cara acaba comprando mais, o consumidor compra mais. Então, esse é o modelo de canal único, né? O mais comum hoje é esse modelo aqui, ó, o modelo de multi-channel, né, multicanal, onde você tem lá uma estratégia de online, uma estratégia de digital, né? Então você tem lá, por exemplo, a tua loja, você está no marketplace, né? Então você tem essa estratégia, você tem lá a tua loja física e você tem um televendas. Esse modelo é o modelo que as pessoas mais praticam hoje, tá? A maioria das empresas estão bastante habituadas com isso. Problema desse modelo é que as informações do cliente, às vezes, elas ficam perdidas, né? Você tem informação do cara no e-commerce que não conversa com a informação que você tem dele da loja física. Então o cara foi lá, colocou um item no carrinho, tá? Na loja online, não comprou na loja online, foi na loja física e comprou na loja física. E aí você não fica sabendo que essa venda começou online, tá? Tem um monte de gente, e aí eu me coloco como um consumidor que faz isso. Eu vejo um negócio no e-commerce, ligo na empresa para tirar mais informações, então ligo lá no Televendas, tiro um monte de informação, e aí em algumas situações eu acabo indo na loja física. Então, a loja online, o Televendas, eles acabam atraindo gente para loja física, né? Muito no eu ouvi durante muito tempo o pessoal falar: não, olha, se colocar online, o pessoal nunca mais vem na loja. Pelo contrário, né? Esse movimento, ele já é complementar. O que a gente está começando a viver nos últimos anos é esse modelo aqui, ó, que é o Omni, né? O Omni, o cliente, o consumidor, ele é o centro das atenções. Tudo que você fizer daqui para frente tem que ser pensando em dar transparência para esse cara. Então, se você ofereceu alguma coisa lá para ele no app, se ele foi na tua loja, você tem que pegar o e-mail dele. Se ele interagiu com você nas redes sociais, você tem que dar um jeito de conseguir informação sobre quem é esse consumidor e fazer com que esse consumidor comece a se relacionar com você. Eu vou mostrar depois nos cases algumas coisas bem interessantes de lojas, por exemplo. Vou adiantar um aqui. A loja, ela faz marketing a partir do cliente. Então o cliente vira e faz uma foto porque gostou da roupa, tá? Um cara de moda, roupa de ginástica, por exemplo, esse case que eu tô falando. A menina gostou tanto da roupa que ela vai na academia, tira uma foto e pede para a empresa postar no Instagram, mídia espontânea, né? O cliente está tão satisfeito com a marca, tão satisfeito com aquele produto, que ele começa a interagir, e aí a rede inteira desse cara, desse cliente, começa a fomentar, e aí os canais começam a se complementar. Então esse é o modelo. Como é que a gente avança para esse modelo, né? Então você tem que ter estratégia. Hoje eu já tenho clientes, a gente já tem pessoas aí trabalhando, então, na loja física,
no e-commerce, né? Tudo isso falando em mobile já, mobilidade, redes sociais. A gente já está começando a falar em TV commerce, que é vender nas smart TVs, né? E o televendas, que é uma outra coisa que todo mundo está praticando bastante, porque às vezes você é obrigado a ter um saque só para manter as coisas funcionando. E aí, já que você colocou o saque lá, por que não usar uma ligação para transformar essa ligação de uma dúvida de um produto em uma venda? Então a galera tá tornando o saque mais oportunista no sentido de tentar aumentar a conversão, tá bom? Importante que você entenda, né? Quem é o e-consumidor? O e-consumidor é esse cara aqui, ó, a cabeça dele, né? Quando você é o consumidor, você pensa desse jeito aqui, né? Você vai lá e olha no e-commerce, vê no mobile. Se o cliente tem um quiosque, você vai lá no quiosque ver, você troca e-mail com a empresa, aí você vai na loja física, aí você analisa a reputação dessa empresa lá nas redes sociais, liga no telefone, ou seja, você interage antes de tomar uma decisão de compra. Muitas vezes você interage em quatro ou cinco canais, e aí, se a conversa da empresa, se o papo dessa empresa, ele é diferente para cada canal, a sensação que o consumidor tem é que a coisa está dispersa. Então, uma das coisas importantes que daqui a pouco eu vou falar nos desafios é que você tem que ter uma linguagem padronizada em todos os canais para facilitar o entendimento e o convencimento do teu cliente. Bom, mais do que nunca, o que você tem que pensar é o seguinte: esse cara, o consumidor, ele tem que ser o centro de tudo que você vai fazer, tá bom? Esse cara é o centro de tudo que você está fazendo, então é importantíssimo, tá? Que quando você for pensar na tua loja física, no teu online, no teu mobile, no televendas, no marketplace, quando você for pensar em qualquer coisa em relação ao teu business, você lembre, o consumidor é o centro do que você está fazendo. Quando você for fazer um post no Facebook, lembra, existe gente do outro lado, existe um consumidor lá, e esse cara, ele tem que ser importante, ele tem que se sentir importante no que você está conversando com ele. Beleza? Então, isso era só para a gente conceituar e agora a gente vai entrar realmente nos desafios, tá? Bom, primeiro desafio que eu acho que as empresas estão tentando, e aqui eu listei alguns canais, né? Mas eu não digo que você tem que estar presente em todos os canais, mas eu digo que você tem que estar presente no máximo de canais, tá? Para você criar uma autoridade, a tua empresa criar uma autoridade, criar uma reputação, você tem lá empresas que têm lojas físicas, atacado e varejo. Você tem empresas que, além da loja física, têm o e-commerce. Aí você tem os caras que têm televendas, mobile commerce, que estão nos marketplaces, as que têm franquias, as que têm representantes comerciais e as que estão no Facebook, Facebook Commerce, tá? Que é o F-commerce ali, que é a última caixinha dessa tela, tá? Então eu vou mostrar depois nos cases que você vai ver que tem empresas que têm loja física e e-commerce, tem outros que têm e-commerce, tem mobile e estão no marketplace, tem outra que tem loja física, franquia e representante. Isso tudo são modelos de multicanalidade, ok? Que é importante que você entenda? Um dos desafios é esteja no máximo de canais. Tá? Quanto mais canais você tiver, mais fácil para você vencer a crise, tá? Porque, obviamente, hoje, né, quando a gente fala em você conseguir fazer o seu produto aparecer no máximo de lugares, significa que você, chegou mais perto do teu cliente. Então a chance de você vender aumenta significativamente, tá bom? O problema, né? Como é que as pessoas, toda vez que eu falo de estar em múltiplos canais, o pessoal fala assim: nossa, mas é tudo tão complicado ter uma loja física, fazer o estoque da loja física, conversar com o estoque do online, é um negócio tão complicado. Então eu queria mexer um pouquinho, né, nessa questão, tá? Então, essas complexidades, elas existem, tá? Mas muitas vezes essas complexidades, elas são criadas pelas próprias empresas, tá? Então eu coloquei aqui algumas boas práticas para você eliminar algumas complexidades, e isso já vai te ajudar a ficar mais próximo e deixar o teu cliente com uma sensação melhor de omniera, né? De omnichannel. Então a primeira é: você tem que criar uma sensação de uniformidade dos canais. Então, o que que acontece com alguma frequência? O cara vai comprar na internet um celular. Lá na internet ele tem um texto gigantesco contando tudo que aquele celular faz,
né? Aí ele vai na loja física comprar aquele mesmo celular e o vendedor não tem a mesma informação que tinha na internet. E aí o consumidor acaba tendo mais informação que o vendedor, tá? Outra coisa que é comum acontecer, o preço, né? Eu defendo que o preço tem que ser consistente em todos os canais. Você vai às vezes numa loja, aconteceu comigo, eu fui numa rede grande aí de lojas e cheguei lá na loja física porque eu precisava comprar o produto e levar e eu já tinha visto na internet. Quando eu cheguei lá que eu vi o cara me falou o preço, o vendedor me falou o preço era mais alto do que na internet. Aí eu fui pro cara, não, mas eu vi na internet por esse preço, na sua loja, na internet por esse preço. Ele falou, não, é que aqui eu tenho que pagar a comissão, aqui eu tenho que pagar o aluguel, aqui eu tenho que pagar. E assim, eu como consumidor, eu não estou muito preocupado com o que ele tem que pagar, né? Eu estou preocupado em que eu vi um preço, esse preço me atraiu para a loja tinha o item que eu podia colocar no carro e levar naquela hora, e eu deixei de comprar. Porque o preço era mais caro, não tinha consistência no preço. Então, sabe assim, toda vez que eu penso em voltar naquela loja, eu lembro desse assunto. Então, isso deixou uma imagem ruim, tá? Outra questão, sortimento, né? Quais produtos, né? Tem um monte de gente que toma tem essa definição. Ah, eu vou ter alguns produtos online, vou ter outros produtos no, na loja física, no offline, né? Cuidado com isso. Cuidado. O cliente muitas vezes vai ser atraído, né? Porque ele viu aquele item. Você foi lá, eu tive a oportunidade recentemente aí de ir numa loja comprar um presente aí para minha sobrinha, e aí eu vi na internet, né, o produto, cheguei na loja física, a menina disse para mim, olha, eu não tenho esse produto e esse produto não será vendido nas lojas físicas. Esse produto só será vendido no e-commerce. Quer dizer, por que que não, isso não está explícito então lá no e-commerce? Por que que o cara que colocou esse produto no e-commerce não deixou isso claro? Olha, esse produto só está disponível no e-commerce, não vá na loja física. Então, o problema do sortimento, de gente que coloca um item só no e-commerce, não deixa isso claro e faz o cliente ir na loja. Outro ponto, quarto ponto, realizar as trocas independente do canal. Eu comprei online e quero trocar na loja física. A tua empresa tem que facilitar isso e não dificultar, tá? Eu comprei no online e eu quero trocar no televendas. Quero ligar lá no SAC, no atendimento, fazer a troca, tá? Outra coisa, acompanhar o status da compra. Se eu comprei online, todo mundo na organização inteira deveria saber, olha, o Samuel comprou um produto com a gente online. Se eu comprei na loja física para receber na minha casa, quando eu entrar no online, eu deveria ter acesso a esse pedido, tá? Então, o cruzamento das informações, ele precisa acontecer. E o último aí, que é a capacidade de entregar os itens de qualquer estoque, de qualquer canal. Tá? Então daqui a pouco eu vou mostrar os cases, isso vai ficar um pouco mais claro como que esses desafios a gente está resolvendo. Tá? Eu vou mostrar aí várias empresas que já resolveram essas questões que vocês estão enxergando aqui nesse slide. Porque, gente, de verdade, você não pode frustrar, é tão difícil, é tão caro hoje você atrair um cliente, trazer um cliente, né? E aí você quando consegue trazer o cara, você frustra ele por conta do atendimento, ou por uma falta de padronização, ou por não usar corretamente a ferramenta que você tem para fazer a gestão de tudo isso, ok? Então cuida com essas coisas. Bom, tem três pontos fundamentais para você integrar os canais. O primeiro deles é o front, tá? E aí quando eu falo front, eu estou falando do PDV na loja física, eu estou falando da tua loja.com.br no e-commerce, tá? Então assim, ó, aquela ponta que é o end, que é onde o cliente chega, né? Ela precisa estar preparada para suportar isso. Por exemplo, cheguei na loja física para comprar uma camisa. O cara tinha a camisa, mas não tinha o meu tamanho. O que que eu faço? Vou embora para casa sem comprar? Não. O vendedor poderia virar para mim e falar: Samuel, ó, eu vou vender para você. Dá aqui seu cartão, deixa eu passar a venda e você vai receber essa mercadoria dentro de casa. Ou seja, essa venda começou e foi concluída, né? A venda, a parte comercial foi concluída na loja física e a entrega saiu do centro de distribuição, saiu de uma outra loja.
loja. Então, o primeiro ponto, o front tem que estar preparado. Segundo, a equipe. Se você não sentar com as pessoas da tua equipe e não explicar para elas a estratégia de omnichannel, a estratégia de multicanalidade da tua empresa, essas pessoas, elas não vão saber o que está acontecendo. Isso é muito comum. É muito comum, tá? O cara chega lá, cria uma estratégia, põe na internet, faz divulgação, paga assessoria de imprensa, jornal, revista, e o cara da loja que vai falar com o pessoal não sabe que isso está acontecendo. Terceira coisa, o back. Você tem que preparar os teus sistemas para resolver toda a parte chata. Ou seja, você vai ter que ter um sistema lá, um ERP, que ele mostre para todo mundo onde tem estoque daquele item. Olha, eu não tenho estoque nessa loja aqui, mas eu tenho estoque na loja do lado. Eu não tenho estoque nessa loja, mas eu tenho no centro de distribuição. E isso tem que ser visto de qualquer lugar. Se o cara tiver no mobile, você tem que ser visto. Vou dar um exemplo para vocês, não tá lá nos cases. Eu vou dar um exemplo que tá começando a ficar bem comum aqui em São Paulo. As pessoas estão deixando de pagar a academia mensalmente. Ah, então as academias que estão surgindo novas em São Paulo, você agenda online, uma aula, paga por aquela aula e ainda escolhe em qual bicicleta você quer fazer a aula. Tá? Ou seja, em vez do cara pagar um mês inteiro e nunca ir e ficar chateado com isso, ele paga só aquela aula que ele quer ir. Tá? Que ele fez? Que os caras fizeram? Tanto no mobile, no app, quanto no e-commerce, eles disponibilizaram todas as agendas com todas as bicicletas de todas as unidades dessa academia. Tá? E aí o cara vai lá e seleciona a unidade que ele quer. Isso está acontecendo também. Com a loja de serviços para carro, né? Você quer lá trocar um pneu, você precisa fazer um conserto no seu carro, você entra no site, você contrata o serviço, só preciso contratar aqui um alinhamento. Tá bom, ok, ele vai abrir lá para você toda a rede do cara, da empresa, e vai mostrar, ó, eu consigo fazer esse alinhamento e balanceamento do seu carro amanhã às 10 horas da manhã. Você fala, esse horário para mim não é conveniente. Ah, mas eu consigo fazer na outra unidade amanhã às 6 horas da tarde. Por um acaso é caminho seu voltando do trabalho. Então, esse tipo de integração, ele precisa de um software, precisa de um back, de um RP que sugira tudo isso e que suporte, tá? É um RP que vai ver lá tudo que está acontecendo no e-commerce, tudo que está acontecendo na loja física, tudo que está acontecendo no marketplace, no televendas, no mobile. Ele enxerga tudo isso e ele consegue te ajudar a fazer a gestão disso. Se eu estou falando de estoque, se eu estou falando de agenda, se eu estou falando, né? Você pensa em flores, né? A flor, o cara compra lá e fala, ó, eu preciso entregar essa flor com dia e hora agendado, né? Porque é um aniversário, porque é durante uma festa, né? É porque é durante um evento, uma formatura. Então, se você quer fazer assim, você tem que dispor todo o teu estoque de todas as tuas unidades de negócio no teu e-commerce para facilitar a vida dessa pessoa. São essas boas práticas que vão te ajudar a fazer a operação ficar mais fluida, mais simples para o teu cliente entender o teu modelo de negócio, tá? Bom, dentre os desafios, esse aqui é um outro desafio. A percepção do teu consumidor, tá? É essa aqui, é uma percepção muito pequena, é muito simplória, né? Ele fala assim, ó, eu vi o marketing, a propaganda de um produto, aí eu fui lá e comprei, entrei na loja para comprar, selecionei o produto, se esse produto tinha um frete, fui lá, selecionei o frete, paguei e agora eu quero a entrega, tá? Se a sua empresa fizer tudo direitinho, o cara fica satisfeito, o cliente fica satisfeito. Se você fizer alguma coisa errada, ele fica insatisfeito. A percepção dele é essa. A percepção que eu quero trazer para vocês é outra, é a jornada do lojista. Todo mundo fala na jornada do consumidor, ninguém quer falar da jornada do lojista. E para mim, essa jornada é a que mais importa, é você conseguir planejar a venda, planejar estoque, planejar a compra, planejar a logística, planejar o fiscal, né? Planejar a ordem de produção, se você é uma fábrica, o CRM, o fluxo financeiro, se você é um importador, a importador.
tomar todas as decisões e aí sim começar a oferecer. Qual que é o problema, né? E aí você entra toda aquela coisa do marketing, do e-commerce, do, né? Vender, ele tem que ser consequência de todo o planejamento, de toda essa jornada. Quando você não planeja as coisas, não comunica direito, quando você não faz o arranjo certinho dos sistemas, o omnichannel fica comprometido, a multicanalidade fica comprometida, tá? Então, essa eu acho que é um desafio bem importante para as empresas, entender que é necessário fazer sim um monte de planejamento antes de sair fazendo. Tudo isso por um único motivo. Esse aqui é o desafio maior. Você precisa tornar a experiência do consumidor fluida, tá? Você não pode oferecer dificuldades. Você não pode, o teu processo não pode ter esses empecilhos de, ah, não, o preço aqui é diferente de lá porque aqui é diferente. Ah, olha, a gente não tem esse estoque, então eu não posso fazer nada por você, né? Não pode ser assim, né? Você tem que pensar que o teu consumidor, ele tem um monte de gente querendo comprar dele. Então, ou você facilita, você torna, né, o processo fluido, a experiência fluida, ou esse cara ele acaba indo pro concorrente, tá certo? E aí a pergunta que todo mundo me faz: Samuel, entendi, tem um monte de complexidade, então eu vou desistir dessa história de omnichannel, de multicanal, e vou ficar aqui quietinho, porque isso aí não é possível, né? E aí eu quero mostrar alguns cases então para vocês, é aqui que eu vou até deter um pouquinho mais o meu tempo para mostrar alguns cases, tanto de multicanal como de omnichannel, para vocês verem que já existem uma série de empresas. Eu peguei alguns cases, não peguei, poderia pegar aí 3 vezes, 4 vezes, 5 vezes a quantidade de cases que eu vou mostrar, mas a gente tem um tempo limitado, então eu vou mostrar alguns cases aí para vocês entenderem como é que o mundo tá, como é que as pessoas estão fazendo. Então, primeiro case que eu quero mostrar para vocês é uma empresa que chama Cauê. Tá? Essa é uma empresa de moda do segmento plus size, vende roupa para gordinho, para gordinha, tá? Eles vendem tanto o feminino quanto o masculino. Essa empresa nasceu lá nos anos de 1980, no finalzinho de 1980. Tá? Hoje esses caras têm uma loja online, é uma das lojas referência para esse mercado. Tá? Eles têm um app. Você pode comprar dessa loja usando o app mobile deles, tá? Não é loja responsiva, é um app mesmo, tá? E ele opera com 11 lojas físicas, sendo que dessas lojas, 8 estão em São Paulo, uma está em Santo André, uma em Osasco e uma em Santos, tá? Colocou o RP lá para suportar, é um único RP que suporta toda a operação. Então, deixa eu mostrar um pouquinho aí dessa operação para você. Onde ele está lá naquele quadro de vamos usar o máximo de canais possíveis? Ele tem então as lojas físicas, ele tem o e-commerce e ele tem mobile. Ele poderia ir para outros canais? Poderia, ele ainda não foi, tá? Por enquanto, ele parou por aqui. Mas é para você conhecer um pouquinho. Então, essa aqui é a loja deles, kaueplussize.com.br. Se acessar essa loja, você vai conseguir ver lá o produto deles, comprar o produto deles. Tá? Essa aqui é a estratégia deles de lojas físicas. Então, ele tem loja lá na Vila Mariana, ele tem loja na Praça da Árvore, na Lapa, Santana, Moema, Santo Amaro, Tatuapé, Pinheiro, Santo André, Osasco e Santos. Tá? Na estratégia multicanal dessa empresa. E aí ele tem o app, tá? Toda vez que você compra da loja online ou do app, você está comprando do centro de distribuição. Mas você teria aí a possibilidade de muito, muito facilmente passar na loja para receber, para retirar o produto lá. Ok? Se você começa a olhar essas empresas, ó, essa empresa é lá de 1980, mas é uma empresa que se posicionou no Omniera. Então, se você olha lá o Facebook desse pessoal, eles têm mais de 323 mil curtidas, tá, no Facebook deles. O que que isso indica, né? O mercado que esse pessoal está atingindo. Então, fazer um bom trabalho de mídias ajuda significativamente. Então, eles querem levar essa galera, essas 320 mil pessoas, a usar o app. Então tá lá, ó, seja VIP, Cauê App. Tá? Estão usando o fato deles se comunicarem com essas pessoas para fazer essas pessoas terem acesso ao app. E o app, obviamente, é uma estratégia muito legal, porque
Você consegue mandar notificações, você consegue interagir melhor com o teu cliente, com o teu consumidor, tá? Então essa é uma das estratégias. Se você olhar aqui também, ele tem um botãozinho lá, compre agora, né, no do lado do curtir ali no Facebook. Isso é uma outra estratégia que leva, né, o consumidor a loja. Mais importante da Cauê, que eu acho legal, que eu queria destacar, a comunicação. Todo mundo sabe o que está acontecendo, não existe, né, o preço é o mesmo na loja física, na loja online, o sortimento é o mesmo em todos os locais. Isso ajuda e facilita eles a fazerem o Omnichannel. Então esse é um case bem legal aí que eu queria mostrar para vocês. Segundo case, esse aqui depois eu vou mostrar um videozinho aí para vocês, vou compartilhar um link para vocês conseguirem acompanhar comigo esse vídeo no YouTube, tá? Mas antes eu vou só comentar aqui com vocês. Então, a Amaro é uma empresa do segmento de moda também, tá? Eles usam um conceito chamado fast fashion. Nesse conceito, as coleções deles, elas não são aquelas coleções tradicionais que as empresas usam, né? Normalmente o cara tem lá, ó, verão, inverno, tal. Eles fazem uma coleção que é o que você recebe um tema mensalmente. Então todo mês ele tem uma coleção nova. Esse cara tem uma loja online, ele tem mobile e tem uma forte presença nas redes sociais. E ele opera num conceito um pouquinho diferente, que são guide shops, tá? Então ele tem os guide shops lá no Pátio Higienópolis, no Morumbi, tem quiosque no aeroporto de Congonhas e no shopping Vila Lobos. Tá? Qual que é a grande sacada, das guide shops, né? Você vai na loja, experimenta o produto, compra o produto, mas não necessariamente leva o produto para casa, porque eventualmente o produto que você quer não tem lá. E aí eles mandam entregar na sua casa. E eles têm um conceito, por exemplo, como as lojas todas estão dentro de São Paulo, aqui dentro de São Paulo, se você foi numa loja física e não conseguiu comprar, eles vão entregar na sua casa em 2 horas e meia. Então a gente criou uma série de rotinas dentro do RP e até no próprio processo deles, a gente configurou coisas, criou situações onde, se veio um pedido de uma guide shop, esse pedido ele é prioritário, ele precisa ser entregue aí nessa entrega expressa em 2 horas e meia. A gente tem pedido, só para dar um número para vocês, entregue em 24 minutos em São Paulo. Eu vou mostrar um pouco disso para vocês entenderem, tá? Então, se você acessar lá, desculpa, as estratégias deles estão aqui, né? Loja física, inclusive com quiosques, o e-commerce e o mobile. Deixa eu mostrar aqui para vocês, a loja. A loja é essa aqui, ó, amaro.com, né? Você entra lá, você consegue comprar. Consegue comprar, inclusive, nessa estratégia de entrega rápida, dele poder te entregar aí dentro de 2 horas e meia em São Paulo. Essa aqui é uma das lojas, essa loja do Higienópolis. Então, uma loja conceito, super bonita. Vantagem dessa loja: ela não precisa ter todo o estoque de absolutamente todos os produtos, tá? Porque o cliente que chega nessa loja, quando ele chega aqui, se não tem a peça, a menina vai experimentar uma peça semelhante, vai provar e vai levar. Outra coisa legal nessa loja é que, se você tem o produto na loja, na mesma venda a gente consegue operar a venda. O cliente passa uma vez só o cartão, tá? Ele pega um produto que tem na loja que ele vai levar para casa e pega um outro produto que vai sair do e-commerce e vai chegar na casa dele, tá bom? Então, isso é um negócio muito interessante, porque o cliente se sente muito assistido, ele percebe que a loja realmente está fazendo esse movimento, tá? A estratégia que eu vou mostrar para vocês aqui, que é do mobile, é bem legal, tá? Essa imagem que vocês estão vendo aqui é uma venda acontecendo no tablet, é uma venda assistida. Você tem uma consultora de moda que foi num salão de cabeleireiro, tá? Chegou nesse salão de cabeleireiro, deu um desconto para as pessoas poderem fazer uma compra, e as pessoas fazem a compra achando que vão receber as mercadorias em casa. Mas na verdade, Amaro se preparou para entregar esses produtos enquanto a pessoa ainda está terminando de fazer o cabelo, de fazer a unha. Então, a ideia toda é: enquanto a pessoa está comprando, alguém lá no centro de distribuição já está recebendo online a informação
para poder processar a separação, a embalagem desse produto, uma embalagem linda assim, com uma caixa de presente, com laço. Vocês vão ver daqui a pouco no vídeo que eu vou mostrar aí para vocês. Então, uma estratégia muito legal e que acabou dando uma surpresa para os clientes. Então, a hora que você vê o vídeo, você repara no rosto da moça que recebe a caixinha, né? Você vai perceber a alegria que ela fica esperando receber o produto em casa e ela acaba recebendo o produto na própria hora, enquanto está treinando. Eu acabei de compartilhar com vocês aí o endereço desse vídeo no YouTube. Se vocês puderem, por favor, abrir aí vocês vão perceber aí. Toda a técnica que eles usaram aí, isso foi feito no meio do ano passado, aqui em Santo Amaro, né, no salão de cabeleireiro fica em Santo Amaro, desculpa, fica em Moema, a Amaro fica na Barra Funda, tá? Então as pessoas receberam lá R$ 200 para comprar, compras acima de R$ 500, recebeu um desconto de R$ 200. O pessoal faz as compras, a assistente está lá ajudando, né, a pessoa a realizar a compra. E aí, enquanto isso, o pessoal da separação já está fazendo a separação dos pedidos. Vai para uma embalagem, como eu falei, ó, uma caixinha, né, com um recadinho de agradecimento, lacinho, sacola, e o motoboy estava lá esperando para fazer a entrega. Foi uma campanha e foram feitas lá. E aí a moça recebendo, ó, ela ficou super feliz porque ela não terminou de fazer o cabelo ainda. Essa venda foi feita em 24 minutos, tá? Entre a venda entrar no sistema e a mercadoria chegar lá em Moema. Para quem conhece São Paulo, sair de moto da Barra Funda até lá. Foi um desafio bem, bem interessante, tá? Vantagem da gente ter feito isso: essa história do PDV Mobile, ela virou uma constante dentro da Amaro. Então, agora eles fazem feiras, eventos, liga para o RH da empresa e fala: olha, fiquei sabendo, eu vi aí que você tem 500 mulheres aí na empresa e eu queria fazer um evento aí para essas mulheres. A gente vai aí, vai falar de tendências de moda e se as pessoas quiserem comprar, a gente dá um desconto e as pessoas compram nesse PDV Mobile. Eu passo o cartão naquela maquininha, tipo moderninha, né? As coisas acabam acontecendo com muita fluidez e eles ganharam mais um canal. Então, assim, eu acho que parte importante dessa história é entender que, assim, ó, o cliente não está indo na tua loja física, o cliente não está entrando no teu e-commerce. Onde está o teu cliente? Ah, meu cliente está lá no salão de cabeleireiro. Legal, vou levar uma consultora lá para vender, vou fazer uma parceria com esse salão e vou levar meu produto lá para vender, tá? A gente está com um case bem interessante também de suplementos. Ah, então o cara vende suplemento, ele fez um convênio com as academias, ele visita as academias, tá certo? Com o PDV Mobile, passa o cartãozinho lá, fecha a venda, pedido bonitinho. No dia seguinte, daí 2 dias, enfim, ele decide como o cara quer receber, como o consumidor quer receber. E aí ele entrega. Pode entregar na academia, pode entregar na casa, pode entregar no trabalho. Mas assim, são canais móveis, entendeu? Para você conseguir chegar até o teu cliente, tá? Aqui tá, tô ilustrando só da Amaro aí essa venda que a gente teve aí o tempo recorde, que foi a entrega em 24 minutos e 19 segundos. Tá? Então, aqui em São Paulo a gente tem uma facilidade com motoboys. O custo de motoboy hoje ele é bem parecido com o custo dos correios em muitas situações. A vantagem é que os correios, você vai lá, você fez os pacotinhos hoje, o correio vai pegar hoje à tarde, amanhã cedo o correio vai processar, isso vai chegar para o cliente na quinta-feira, daqui 2 dias, né? Se você faz uma entrega com motoboy, às vezes você gasta um pouquinho mais, mas você entrega para o cliente no mesmo dia, tá? A Juliana está perguntando de motoboy. Juliana, a gente tem usado uma empresa bastante que chama Log. Eu vou escrever aqui, ó. É assim que escreve, Log, com 2 Gs I, tá? É uma empresa de motoboys. Eles têm um appzinho. A gente, inclusive, aqui na Millennium usa e recomenda para vários clientes. A gente tá inclusive, integrado com esse pessoal. Eu, particularmente, já tive a oportunidade de usar esses caras várias vezes, pessoalmente, nem para a empresa, mas para mim mesmo, Samuel, e é muito legal. Então,
Fica a dica aí para vocês dessa empresa. Existem outras, tá? Que fariam a mesma coisa. Ok? Amaro hoje usa a estratégia, né? Bem parecida com a que eu mostrei lá, botãozinho comprar aqui no Facebook. São 600. Ó, o Hernani tá falando da Rappido. É verdade, a Rappido é uma das que faz a mesma coisa aí. Vale a pena olhar os dois caras. O Facebook da Amaro hoje conta com um pouquinho mais de 600 mil curtidas. Então, assim, ó, qualquer coisa legal de você fazer omnichannel, engajamento do cliente. Você começa a fazer coisas legais, né? Esse cara do suplemento que eu falei para vocês, né? E outros, né? O pessoal de flores. Quanto mais a gente faz as coisas pensando na estratégia, com o cliente como centro das estratégias, as coisas tendem a ficar ainda mais legais. Tá bom? Amaro tem hoje um pouco mais de 85 mil curtidas, interações lá no Instagram também. Tá bom? O Rafael tá perguntando para quem não tem loja física como canal. Rafael, é assim, ó. Tem um monte de coisas. Dá mais uns minutinhos, eu vou te mostrar outras estratégias aqui, tá bom? Para quem tá só no online e não quer para ir para loja física. Vou falar disso daqui a pouquinho. Ok. YouTube, esse é um dos vídeos, esse vídeo que eu mostrei para vocês está no YouTube da Amaro e vocês vão olhar lá, e tem um pouquinho mais de 3 milhões e meio de visualizações, tá? Então, viral. Por quê? Porque faz coisa legal, as pessoas querem conhecer e querem voltar. Terceiro case, uma empresa na 25 de março aqui em São Paulo, tá? Depósito de meia São Jorge, características desse negócio, né? Eles revendem meias e moda íntima. Uma empresa que existe há 60 anos. O E-Commerce Brasil, ano passado, fez uma reportagem na revista do E-Commerce Brasil sobre esses caras aí, são fantásticos. Tem duas lojas físicas na 25, tá? Cada loja opera em torno de 5 mil vendas por dia, cada loja física, tá? E no online, hoje, eles têm um conceito de atacado e varejo, eles chamam de atacarejo lá no online. E aí, no online, eles fazem em torno de 600 vendas dia hoje. Importante, uniformidade do preço, tá? Se você comprar na 25, você vai pagar o mesmo preço se você comprar online. E aí, muita gente fala assim, poxa vida, eu vou na 25, tenho que ir de metrô, ou tenho que pagar o estacionamento caríssimo, e é mó muvuca. Compra online, o cara vende online. E esse tem uma estratégia aqui, além, que é a estratégia de marketplace. Tá? Então, deixa eu mostrar aqui as estratégias dele. Ele tem loja física, são duas. Ele tem e-commerce, tem televendas e tem marketplaces. São essas estratégias que ele está usando aqui para vencer a crise. Então, essa é a loja dele, .com.br, tá? São Jorge com BR. Se você olhar aqui em cima, eu destaquei em verde o televendas. Tá? Então, ele usa o canal na internet, a pessoa entrou lá, viu o produto que queria, mas não quer comprar online, ainda não tem segurança de comprar online. Ok, você tem o televendas destacado e ele tem gente lá para atender. Tá? Essa é a loja com BR. Essa aqui é a foto de uma das lojas da 25. Tá? Dá para você ter uma visão aí do tamanho da loja. São seis caixas lá na frente para processar o varejo, são mais quatro caixas no fundo para processar o atacado, e aí você tem gente o dia inteiro comprando atacado e varejo nessa loja. Aqui, ó, você vê depósito de meia São Jorge, já respondendo aí a pergunta do Rafael. Rafael, apesar desse cara ter loja física, ó, ele tem a loja dele, .com.br, e também tem televendas, tá? Que não exige que você tenha uma loja física, e ele também tem marketplaces. Então ele está nos principais marketplaces vendendo os produtos dele. Então essa é uma estratégia muito legal. Você não precisa estar necessariamente na loja física para poder atuar, tá? Essa aqui é uma ideia dos indicadores dele lá um dia. A expedição, ó, 764 caixinhas vão sair de lá do e-commerce. Essa é só uma visão que o RP dá para eles lá do que está acontecendo no e-commerce. É um painel que eles põem numa TV lá. Dos 764, já tem 538 que estão em separação e já foram faturados 226. Então as coisas estão andando, eles estão vendo, e ali você tem um mapinha de calor que dá para ver onde eles estão vendendo e como é que está a movimentação do dia na loja. Ok?
Depois tem outros gráficos aqui, esses eu não vou detalhar não, para a gente ter tempo, tem muita coisa aqui para falar. O Anildo está perguntando qual que seria a estratégia para loja de material de construção. O Anildo, tem um monte, cara, de gente que está vendendo construção online. Você compra online e passa na loja física só para retirar, tá? Essa é uma estratégia bem interessante. A Ana está falando que quer praticar preço-valor promocional no site e, quando ligarem sem acessar o site, oferecer um valor, e se disserem que viram no site, ofereço o mesmo valor. Eu, Ana Carolina, eu não faria assim. Para mim, a estratégia de preço é única, tá? O André Vieira perguntou aqui qual é o RP dessas lojas. Todas essas que eu estou mostrando são experiências que eu conheço de perto. Eles usam eMillennium, tá? Que é o software que eu trabalho. Então, estou mostrando, inclusive. Depois, no final, eu vou deixar os dados lá para vocês terem mais informação. O eMillennium você consegue baixar para poder olhar, tá? O Patrick está falando que a compra feita na loja, por exemplo, da blusa que não tem, é cobrado o frete. Aí vai depender muito do produto, tá? Em algumas situações eles cobram, em outras não. Isso pode variar de acordo com o valor da venda. Então, vendas a partir de X reais. Se você está no momento da promoção, o preço é um. Tem tudo isso aí para ser considerado. Aí não tem a ver com omnichannel, tá, Patrick? Aí tem a ver com a estratégia comercial da sua empresa. Isso é até um outro papo que a gente pode agendar com o E-Commerce Brasil para falar um outro dia aí sobre estratégias comerciais. Bom, quarto case, Vestem. A Vestem é uma empresa de moda fitness. Eles têm uma fábrica aqui em São Paulo. Eles têm representantes comerciais vendendo atacado pelo Brasil inteiro. Ele tem uma única loja própria que vende atacado e varejo. Eles têm presença online nas redes sociais e eles estão internacionalizando o produto. Eles estão abrindo uma filial nos Estados Unidos, tá? E eles têm estratégias que vão inclusive até o WhatsApp. Vou mostrar um pouquinho dessa empresa aqui para vocês. Então, onde eles estão? Lojas físicas, e-commerce, televendas, não estão no marketing como o anterior, mas estão aqui com representantes comerciais. Essa é a loja deles, vestem.com, tá? Aqui uma fotinho da loja física, fica na Mooca, aqui em São Paulo, bairro da Zona Leste, próximo ao centro. Eles têm hoje 242 mil curtidas na loja, no Facebook. E aqui tem uma coisa legal, o Instagram, tá? Eu não sei se vocês conseguem ver, mas bem no centro da foto, as duas fotos do meio, tem uma menina na academia tirando uma foto com o celular, e embaixo tem uma outra senhora na academia. Isso aqui, essas pessoas estão fazendo isso espontaneamente, tá? Mídia espontânea. As pessoas compraram o produto, gostaram do produto e estão pedindo para a Vestem. Manda lá no hashtag que eles criaram, e a Vestem seleciona e publica a foto das consumidoras usando o produto na academia. Então, uma estratégia muito legal. Se você olhar aqui só no Insta, ele tem lá o atendimento por WhatsApp, tem o endereço da loja física, tem a vestem.com, mostra o Snapchat, e se você olhar, eles têm 241 mil seguidores, tá? Então, estratégia de novo, estão explorando muito mídias sociais, estão explorando loja física, loja online, e tudo isso está num único ERP que segura toda a operação, que compartilha um único estoque, que compartilha todas as coisas. Se você manda um WhatsApp lá na Vestem e você já fez uma compra com eles, ou se você está com uma compra em andamento, acontece um negócio desse aqui, ó, é um saque automático. Bem-vindo, Samuel Gonçalves, esse é o número do protocolo, e já abriu um saque. E aí ele me pergunta quais são as dúvidas que eu tenho. Ou seja, o Hernani perguntou: você conhece alguma ferramenta que possa usar o número do WhatsApp? Pois hoje tem um WhatsApp único para e-commerce e televendas, mas são equipes diferentes. Nani, na verdade, isso é tudo uma estratégia de marketing que você precisa usar. O ideal é que você use um saque, e esse saque integre com o WhatsApp, tá? A gente aqui no Millennium, o que a gente faz é integrar isso ao ERP, porque aí o cara, se ele quiser consultar o estoque, ele consegue. Se ele quiser saber qual é a loja mais próxima, ele consegue. A gente consegue dar todas essas informações. E isso acaba ajudando aí, você. Bom, mais um caso aqui, ó.
características do negócio da Roupe Lingerie. Essa é uma das principais empresas de moda íntima do país, tá? Eles têm uma fábrica lá no Ceará, tem representantes comerciais, 129 franquias, tá? 9 lojas próprias, eles atuam com B2B, B2C, eles têm a loja da Gisele Bündchen e tem uma outra loja que é a Nubarware, tá? O nosso RP integra tudo, desde a fábrica, as franquias, representantes, tudo. A estratégia desse cara, ela é assim, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Loja física, né? Franquias, e-commerce, marketplace e representantes comerciais. Eles estão em todas essas cinco frentes aí, tá? Então, vou mostrar aqui um pouquinho da empresa dos caras para vocês. Aqui é o site da Roupe, roupelingerie.com.br. Aqui é para varejo. Esse aqui, ó, b2b.roupelingerie. Esse aqui é para quem tá comprando atacado. É o B2B, tá? Apesar de eles terem os representantes, eles têm. Essa é a loja da Gisele Bündchen, é fabricada, o produto é fabricado pela Roupe e a loja é mantida pela equipe da Roupe. E essa aqui é uma loja de moda praia e fitness deles também. Então, o RP segura 120 lojas, 120 franquias, as lojas físicas e 4 e-commerce, além da fábrica. Tá? Então, assim, por que que eu consigo saber todos os estoques de qualquer lugar, em qualquer momento? Porque tá tudo num único repositório, fica fácil, o RP integra todas as ações. Então, esse aqui é um exemplo de uma loja ou de uma franquia, né, deles. E lá no site deles tem uma listinha, vocês não vão conseguir enxergar, mas eu quis reproduzir aqui, tem três slides para eu conseguir reproduzir todas as lojas deles, porque são 130 lojas, entre lojas próprias e e-commerce. E tudo isso convive com multicanal e omnichannel. Tá? Então isso é parte importante aí. Bom, tem mais uma pergunta aqui do Henrique, né? Nosso e-commerce só vende online e não temos entrega na empresa. Seria legal colocar na página? Henrique, assim, eu tô te dando insights, né? Eu tô tentando mostrar para as pessoas que, assim, ó, nós estamos num momento de crise. Se você fizer o que todo mundo está fazendo, né, fica difícil você se diferenciar, né? Essas empresas, elas estão se diferenciando exatamente porque elas estão fazendo coisas diferentes, tá? Então, acho que o legal é, se você tem a possibilidade, Henrique, de fazer coisas diferentes, isso vai ajudar o teu negócio, principalmente nessa crise, né? A Carla tá perguntando qual RP você aconselha para suportar o Omnichannel. O cara, hoje, infelizmente, no Brasil, você tem pouquíssimas opções, tá? O eMillennium, eu te recomendo ele, porque a gente tem centenas de cases fazendo isso, tá? Então, se quiser depois, eu te dou mais informações sobre isso. O Gleison lembrou aqui de um dos caras que faz esse papo aí, que é o SanChat, né? Então, ele integra lá o chat, o Facebook, o WhatsApp, e-mails. Inclusive, eu tenho alguns clientes que usa o SanChat, beleza? Bom, para concluir aqui, tem uma pergunta da Natália e eu já vou concluir. A Natália perguntou se o Feminino suporta marketplace. Sim, a gente tem integração com os principais marketplaces, sim. Tá? Que eu queria concluir com vocês? Tá? Quatro coisinhas aqui para a gente fechar. Um bom RP multicanal, um bom RP multichannel, ele vai eliminar essas complexidades que você teria para poder ficar alimentando todos os estoques e fazer uma loja enxergar outra e tornar as coisas fluidas. A segunda coisa é que você tem que dar para o cliente a sensação de uniformidade dos canais. Tá? Então alguém me perguntou agora há pouco, eu queria praticar um negócio diferente, um preço diferente. Eu não acho que essa estratégia de preço diferente seja muito boa. Tá? Dá outra coisa pro cara, dá frete grátis para ele em vez de dar desconto. Usa outras alternativas, porque eu acho que faz bastante sentido você usar. Quanto mais uniforme, né, quanto mais você mostrar padronização para o teu cliente, para o teu consumidor, melhor ele vai enxergar quem é a tua empresa, o que a tua empresa está disposta a entregar. Tá? Os cases que eu mostrei para vocês, eles deixam muito claro, não existe receita de bolo. Não existe modelo padrão, não existe uma receita única. O que você tem que fazer é entender o teu público, entender onde o teu cliente quer comprar, o que que você consegue agregar para esse cliente, que valor você consegue entregar para ele. E aí sim você vai criar um formato diferente, e aí você vai conseguir testar e vai conseguir adotar um formato que faz sentido para o teu cliente.
Tá? E aí a última questão é, a resposta para aquela dúvida, pô, é possível fazer omnichannel? É possível trabalhar com multicanalidade? Sim, isso é possível, e aí eu já mostrei alguns cases aí que com tecnologia certa e com as pessoas certas, vocês vão conseguir fazer isso com certeza, tá bom? Bom, eu vou falar duas coisinhas e aí eu vou abrir para mais perguntas, tá? Uma das coisas é o seguinte, nas últimas 2 semanas eu lancei aí uma série de e-books, tá? Falando de partilha do ICMS, falando de omnichannel, falando de rentabilidade, de preço no e-commerce. Então, eu vou deixar depois aí, se você puder pegar esse link, ó, emilenium.com.br/ebooks, uma série de e-books lá para você. E agora eu vou deixar meus contatos pro pessoal que precisar falar alguma coisa comigo, tá? De novo, repetindo aqui, até porque o Rodrigo acho que chegou depois, ele não ouviu eu falar. O pessoal do E-Commerce Brasil disponibiliza o vídeo dessa apresentação dentro de alguns dias, mas se você além do vídeo quiser receber os slides que eu mostrei aqui, me manda um e-mail pedindo os slides que eu te devolvo com os slides aí até o fim da semana eu consigo fazer isso para vocês, tá? A Lisânia perguntou, a estratégia maior ou melhor é ele receber quanto antes o produto, tempo, preço, qualidade. É isso aí, na verdade ela não perguntou, ela afirmou. É isso aí. Lisânia, o mais importante no meu ponto de vista é você colocar o cara, o consumidor, como centro das suas estratégias. Se ele for o centro das suas estratégias, vai ficar muito fácil de você entender o que, que agrega valor para ele. Entendeu? É você ouvir o teu cliente, ó, faz sentido receber na loja, faz sentido receber no teu trabalho, faz sentido que a gente faça um evento na tua empresa para vender o produto. Quer dizer, estratégias tem um monte, eu mostrei algumas aí para vocês. O importante é você ouvir o cliente e você ter tecnologia para poder resolver. A gente sabe que hoje no mercado uma boa parte dos RPs não suportam todos esses canais que eu mostrei para vocês. Então a gente conseguiu resolver isso porque a gente tem 22 anos de praia aí, a gente veio do mundo físico, hoje está muito forte no online, então a gente tem hoje condições de entregar tudo isso para vocês, tá bom? A Juliana tá perguntando aqui, acho que somente trabalhar com Correios pode funcionar no começo? Sim, eu acho que só Correio pode funcionar assim, e aí eu acho que a consequência disso, né, é você, à medida que você vai evoluindo com os Correios, você entender outras coisas. O Onildo tá dizendo, eu quero receber o vídeo. Onildo, o vídeo, o pessoal do E-Commerce Brasil põe no YouTube. Se você quer receber os slides, o que você vai fazer, como eu já falei aqui, é me mandar um e-mail me pedindo, tá bom? Para ficar fácil aí, para vocês. Onde encontrar os e-books? O Rafael já me ajudou aí, colocando o link, obrigado Rafael, para Eloiânia poder resolver. E aí o Hernan está perguntando leitura para o omnichannel. Por incrível que pareça, Hernani, hoje a gente não tem praticamente material nenhum escrito sobre o omnichannel. As poucas coisas que existem eu tenho encontrado no E-Commerce Brasil. Eu escrevo muito. Isso, tem muito material americano, não tem material nacional, né? Isso que eu quis dizer, acabei me expressando mal. Eu tô, inclusive, acabei de mandar um artigo, né, falando alguns desses cases que eu mostrei aqui, mas falando de outros, falando de pneu, falando de academia, algumas das coisas que eu citei aqui, eu mandei para o E-Commerce Brasil, deve ser publicado aí na próxima semana, falando das possibilidades e do que fazer, dessa coisa do agendamento, para a gente poder mostrar que não só é possível, mas já existem tecnologias para resolver tudo isso. Eu penso que logo mais eu quero fazer um outro webinar e soltar algum material falando da parte fiscal, tá? Porque a parte fiscal tem alguns impasses quando você está no e-commerce, quando você está na loja física, tem algumas diferenças que a gente precisa explicar. Todos esses cases que eu mostrei para vocês, a gente resolveu isso. Existe jeito de resolver, tá? Não é muito simples, porque as empresas, o cara vai abrindo empresa, aí ele abre uma empresa no simples, abre outra no lucro presumido, abre outra, aí vai abrindo um monte de empresa, chega uma hora que para praticar o omnichannel, ele criou uma bagunça tributária tão grande dentro da empresa que fica difícil fazer. Então, numa outra oportunidade, eu vou falar aí sobre essas questões. Para vocês, como praticar o omnichannel sob a ótica dessa questão tributária e fiscal. O Henrique está falando aqui que a leitura
do e-book de ICM aí, faz muita diferença, que é bom ler. Esse e-book aí acho que já foi baixado mais de 1.500 vezes. Esse e-book acho que foi o primeiro que eu publiquei há questão de umas 4 semanas. Então acho que vale para todo mundo. Eloiana, você pode aplicar em qualquer ramo. Eu tenho caras vendendo, por exemplo, comida sem glúten na internet. Eles têm loja física e eles praticam omnichannel, tá? Não faz a menor diferença qual é o ramo que você está atuando. Supermercados hoje, aqui em São Paulo, você consegue comprar online, passar na porta do supermercado e retirar a mercadoria que você já pagou online. O André está falando que ele já tem uma empresa e trabalha com marketing digital. Que tipo de empresa você recomenda eu abrir para ter coerência fiscal em omnichannel? O que que você vende, André? Eu não entendi o que você vende. Ah, você quer abrir um e-commerce. Tá. Aí você tem que falar mesmo com o teu contador, porque isso vai de acordo com o produto que você vai vender. O tipo de empresa vai de acordo com o produto. Então tem empresas que faz mais sentido, tem produtos que faz mais sentido você ser lucro real presumido, tem produtos que faz todo sentido você ser do Simples Nacional. Então acho que esse é um papo de você ter com o teu contador mesmo para ele te dar mais detalhes. Eu vou encerrando por aqui, o nosso tempo realmente estourou. Queria agradecer muito a paciência de vocês. De novo, pessoal do E-Commerce Brasil, obrigado pela oportunidade de passar aí essa 1 horinha transmitindo um pouco de conhecimento para todos vocês. Tem todos os meus contatos aí, fiquem à vontade, tá? Pessoal que for mandar o WhatsApp para receber o material, me fala qual é o teu nome e qual que é teu e-mail, tá? Porque aí eu vou mandar por e-mail aí para vocês, tá bom? E mais uma vez aí agradeço muito tudo que vocês, o tempo de vocês aí, estou à disposição. Tá bom? Eu vou encerrando por aqui. Qualquer dúvida, estou à disposição de vocês. Um abraço, obrigado.